Existem pessoas nesse momento andando nas ruas e dizendo que não aceitam essa guerra que se diz religiosa, mas é por território. E nós estamos aqui nesse momento clamando ao Senhor que Ele cure as nossas crianças, porque crianças palestinas, crianças israelenses, não importa, são crianças e o Senhor ama todas elas. Então nós vamos fazer essa passeada, crianças, louvando, adorando e orando a Deus para que Ele proteja essas crianças das bombas, dos mísseis, dos ataques, do todo mal. Por todas as crianças. Dobrada, os pés pra dentro, cabeça torta. Tchutchuê, tchutchuê, é uma dança tropical. Tchutchuê, tchutchuê, é uma dança sem igual. Polegar pra frente, cotovelo pra trás, perna dobrada, os pés pra dentro, cabeça torta, língua pra fora. Tchutchuê, tchutchuê, é uma dança tropical. Cotovelo pra trás, perna dobrada, os pés pra dentro, cabeça torta, língua pra fora, dá uma rodadinha. Tchutchuê, tchutchuê, é uma dança tropical. Tchutchuê, tchutchuê, é uma dança sem igual. Polegar pra frente, cotovelo pra trás, perna dobrada, os pés pra dentro,
cabeça torta, língua pra fora, dá uma rodadinha. E o pessoal? Tchuê, tchuê, é uma dança tropical. Tchuê, tchuê, é uma dança sem igual.